como o tema de hoje é casos e acasos. Teve um caso, eu no táxi, taxista Dão Mambaia, num Veracruz, homem do Veracruz, tem que passar. Caralho, visto o que você fez, eu na pendura que eu respondi. Caralho, vais mandar para quem? Quando o gajo desceu, mano. Meu irmão, levanta só, faz favor. Meu irmão, aqui. Este meu irmão, sim, faz favor. Faz favor, desce por favor. Olhem só para esse irmão, olhem só para esse irmão. É mesmo assim, o homem que desceu. Você está a falar caralho a quem? Meu irmão, tentei só brincar consigo também, já se levante. Um jovem que vivia no bico, na canata, bombava cá em Luanda. Em Luanda, arranja aí uma amiga e tal, vamos num fanfarrão para dar um perigo. A moça disse, não é assim. Aqui primeiro você tem que lamber o sal. Lambe o sal, você é assim, todo bruto, só chegou, tufa, como é? Prova ainda aqui. Lá o gajo provou e gostou. Volta pro Lubito, encontra a Ngueve, sua mulher. Ngueve cheia de saudade. Ah! Marido. Cortei o Ngueve. Naquela etapa, o marido vai ainda lá só matar saudade. Foram lá na cama e tal, até lá Ngueve também. Guá! O Ngueve não é assim, ué. Primeiro tem que lamber lá só sale. Agora mais que sale o marido. Agora tem que lamber lá seu sal. Então lambe lá ainda esse tal sal. Quando for chupar, a Ngueve trava a cabeça do marido. Marido, não faz isso! O marido puro não come cona, puro! Ela não é para comer! Você tem fome, lá na cozinha tem lombi, tem pirão. Não come cona. Então você foi no anda, não tem mais duro. O marido virou burro, ele foi para Luanda, a Ngueve está admirada. Então você foi para Luanda, voltou mais burro, não come bom, não. Não é para comer. E o Kaba, foi muito triste, da derrota do Real com o Barcelona. Eu fui acalmando. É para meu carro. Isso acontece. Porque em 1986, na então extinta Taça dos Clubes Campeões, aqui é, acredito que tem pessoas, sua mulher não viu esse jogo. Na sua mulher não viu. Galatasaray, Istambul, da Turquia, Dinamo de Kiev, da Ucrânia. Isso na então extinta Taça dos Clubes Campeões, hoje Liga Milionária. Galatasaray, Istambul, primeiro tempo esteve a perder 15-0. Segundo tempo, o técnico do Galatasaray, Dmitry Pirigov, prestem bem atenção nos nomes já. Dmitry Pirigov fez substituição, meteu o Ivan Markov e o Dmitry cruzou. Cruzou e cruzava, Markov e marcava. Cruzou e cruzava, Markov. Saiu 16-15 o jogo. Quem viu esse jogo? Agora, a mania do pessoal, quer viver também no Quilamba. Todo gajo quer viver no Quilamba. Quilamba não é para toda a gente, meus irmãos. Quem é do gueto é mesmo do gueto, não vale a pena se atrapalhar. Porque no Quilamba tem regras. Você chega na portaria, para o carro, faz favor. Abra a mala. Isso é o quê? Tá não, como é fim do mês. Comprei já um saco de arroz, saco de açúcar, bidão de óleo.
caixa de massa para aguentar já o mês. Não, é que não é assim. É que o senhor tem que eu quero, aí eu quero. As compras apenas para a semana, está bem? Aí está isso, eu vou levar o... Está aí a família, não tem família lá no bairro, no mato, não tem. É que não é assim, vai trazer bichos. Então, é para que nós ganhemos consciência que nem todos servimos para o que lava. Está muito tempo, mais de 15 minutos na janela, aí no parapeito, o fiscal vai passar tentativa de suicídio. É verdade! No Quilamba, vocês tiveram um passamento disso de um inquirido, tens que escrever um mês antes para passar o óbito lá. Sabem disso? É! É! E mesmo passando lá, não pode estar chorando. Ele! Ah, não existe isso! Diabo! Era uma pessoa! Tudo deve ter regra. A regra lá do bairro, lá nos bairros, mandar parar o táxi. Congolês! Para! Quilamba não é assim. Quilamba não é assim. Centralidade. Está vendo dentro? Centralidade. É assim. Centralidade. Agora, aquele que lhe vem. Centralidade. Oi, para. O táxi vai arrancar. Não, esse não vive ainda. Esse está aí abusado, qualquer coisa parecida. É assim, meus irmãos. Não vamos estar a chorar, porque todos nós temos que ficar no Quilamba. Não vale a pena. Você mesmo é do gueto. Fica no gueto comigo. Está aí, ó. Para ir aonde? E há um larga, gás armado é muito biju, tinha pelo hábito jogar o xixi pela janela. E a janela dá acesso a um beco. Caixa aí pro mar e tal, cinco e pouco. É o gás que pega, é manda. Porra, quando faz isso. Oh, isso é mijo. Deu a volta. Epa, aquela janela só pode dar acesso a essa casa. Pipi. Vai sai. Sim. Bom dia. Eu estava a passar por perto. E alguém aqui pela janela mandou. Ah, é minha amiga que te tirou xixi. Não apaixonado que esse hábito, mas não morra mais aqui, já foi na parada. Oh. É senhor? É mesmo aqui que te tirou xixi. É mesmo aqui. Mas grande apaixonado que esse ano. Não morra mais aqui, já foi na palanca. Já viu o figurão desse gajo. Está querendo dar uma fita. Puxa o gajo. Então vai lá no palanca e avisa para perder esse hábito. Já. Jean-Claude Maia.